Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje, sexta-feira, dia 14 de outubro, o RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Três Lagoas registra 779 casos de dengue e 19 casos positivos de leishmaniose visceral. A Secretaria de Saúde realiza ações em alusão ao Outubro Rosa. Detonação de rocha com explosivo assusta moradores em Três Lagoas. Hoje nós vamos conversar ao vivo com o coordenador da Defesa Civil, que vai falar sobre o assunto. E amanhã, 15 de outubro, é o Dia do Professor. Em nossos estúdios, hoje vamos receber a professora Marisete Bazé, que vai falar da valorização dos profissionais em Mato Grosso do Sul. Vamos agora com o destaque do Albert Silva. Albert, seu destaque para esta sexta-feira. Bom dia. Oi, Ana. Bom dia para você. Bom dia para você que está acompanhando o nosso RCN Notícias nessa manhã gostosa de sexta-feira. Nós vamos contar daqui a pouquinho a história de um homem que foi preso por furto aqui em Três Lagoas e também por falsa identidade. Eu vou contar em detalhes daqui a pouquinho toda essa história. Tá certo, Albert. Vamos agora com o destaque da Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, Ana. Bom dia para você. Bom dia a todos. Daqui a pouco na RCN Notícias, uma reportagem falando sobre alterações, mudanças na lei que facilitam a manutenção das mulheres nos seus postos de trabalho. Daqui a pouquinho. Combinado, Tati. E agora, 6h38, nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta sexta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta sexta-feira, a previsão é de sol com pancadas de chuva de manhã e muitas nuvens à tarde. À noite, o tempo fica firme. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 30 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 21 graus e a máxima de 36 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 graus e a máxima de 32 graus. Em Inocência, a mínima é de 21 graus e a máxima de 28 graus. Em Água Clara, a mínima é 19 graus e a máxima de 26 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de sexta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. De falar sextou, né? Não sextou, tem... né? É, graças a Deus. Sextou. Mas com dois feriados no meio da semana, fica até estranho, né? Ah, mas sextou. Mas vamos comemorar, né? Oh. Vamos comemorar, isso. É. 23 graus é a temperatura nesse momento aqui em Três Lagoas e a umidade relativa do ar está em 64%. Abrindo a janela aqui para o tempo aqui de Três Lagoas, nós vemos que tem poucas nuvens, Ana. A previsão é de chuva, mas não parece que vai chover, não, né? É, mas tem previsão de chuva, mas tá, o tempo está um pouquinho escuro, olha. Não, tá, não está tão carregado como ontem de nuvens, mas o sol ainda não deu ar da graça nesta manhã de sexta-feira em Três Lagoas, que amanheceu geladinha, né? Tá quanto a mínima agora? 23 graus. 23, tá, tá gostosa a temperatura, tá, né? Tá razoável. Pois é, gente, atípico para essa época do ano, o clima em Mato Grosso do Sul segue instável e longe das altas temperaturas registradas aí nos meses de setembro e outubro, que são características da primavera. Segundo Vinícius Banda, que é meteorologista do Centec, nós estamos com temperaturas bem amenas, mínimas aí de 20, máxima de 30. Lembrando que setembro do ano passado, gente, era 36 a 38 graus em algumas cidades. E conforme a previsão do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, essa instabilidade deve permanecer por todo o fim de semana, com chance de chuva, principalmente para a região sul do estado. Ainda de acordo com o centro, é a frente fria que está sobre o litoral da região sul a responsável por todo esse clima instável na região, que compreende Mato Grosso do Sul e Goiás.
No sábado e no domingo, a previsão indica uma variação entre tempo firme e uma variação de nebulosidade. Ainda assim, as pancadas de chuva e tempestades isoladas devem estar presentes. É importante, gente, não esquecer que nesses dias estão previstos aí aumentos repentinos de temperatura, principalmente ao norte e na região da Costa Leste, a região aqui de Três Lagoas. Para Três Lagoas, inclusive no domingo, a temperatura máxima vai chegar aos 35 graus. Então, começa assim, ó, manhãzinha fria, né, temperatura super agradável, ao longo do dia aumenta um pouquinho e tem possibilidade de chuva, pancadas de chuva a qualquer hora do dia. Essa vai ser a temperatura também para o final de semana. 6 horas e 42 minutos, 6h42, e quando a gente fala em chuva, né, gente, a gente já fala, já lembra do quê? Dengue, né? Esse é o período propício, viu, gente, para a proliferação do mosquito transmissor da dengue. É por isso, gente, que a Secretaria Municipal de Saúde tem feito alertas constantes e tem divulgado, inclusive, o boletim de monitoramento da dengue. Para vocês terem uma ideia, no boletim divulgado ontem, gente, consta que nesta semana, em uma semana, foram notificados 16 casos de dengue aqui em Três Lagoas. Ainda são casos suspeitos, o município ainda aguarda a confirmação dos resultados. Até o momento, já foram notificados 2.060 casos de dengue aqui em Três Lagoas, sendo 779 casos positivos. 1.232 já foram descartados. E também uma outra preocupação é com relação à leishmaniose. No monitoramento da doença, não houve aí registro referente a esta semana, né? Portanto, Três Lagoas contabiliza 66 notificações de leishmaniose, sendo que 43 casos já foram descartados e 19 casos positivos de leishmaniose visceral foram confirmados aqui em Três Lagoas este ano. Então, do início do ano até agora, Três Lagoas já registrou 19 casos de leishmaniose. São muitos casos, gente, porque a leishmaniose é uma doença bem desconhecida se comparada à dengue. É quando as pessoas vão descobrir que estão com a leishmaniose, o estágio já está bem avançado e é bastante complicada essa doença, ataca o fígado. Então, é uma doença assim que requer muita atenção e, por isso, todos os cuidados também. Os mesmos cuidados com a dengue deve-se ter com relação à leishmaniose, ou seja, manter os quintais limpos, livres aí de criadouros, para a proliferação do mosquito, tanto transmissor da dengue quanto da leishmaniose. Da dengue, a gente sabe que não pode ter água acumulada, é o principal ponto que deve ser eliminado, né? O acúmulo de água. Em relação à leishmaniose, são lixos, né? Frutos, dejetos, assim, folhas que possam servir também para a criação do mosquito transmissor da doença. Fica o alerta aí, choveu, né? Dá uma olhada no seu quintal, na calha, no vaso de planta, verifique se não tem água acumulada, olha o seu quintal, limpe, varre o quintal, mantenha a casa limpa, os quintais limpos, para a gente ficar livre dessas duas doenças. 6h45 agora, 6 horas e 45 minutos, vamos de informações agora do setor policial. O Albert Silva chega agora trazendo as principais informações do setor policial. Albert, bom dia para você e você começa destacando o quê? Olha, Ana, vou contar a história aqui de um cidadão aqui em Três Lagoas que vem, né, chamando muita atenção por falar, né, falar aí a identidade falsa, né? Mas deixa eu contar a história dele, o que ele fez ontem. O segurança de um supermercado, ele pegou o autor saindo desse supermercado carregando alguma coisa debaixo das roupas, né? Ele tentou fugir do local, correndo, acabou escorregando, ele caiu no chão e aí ele foi alcançado por esse segurança. Aí o segurança pegou ele certinho, encontrou com ele 5 sabonetes líquidos, 2 chinelos havaianas e 4 salame tipo italiano. Nada bobo ele, né? Ele acabou furtando aí. Ele confessou ter furtado os produtos do supermercado para pagar dívidas de drogas. Diz que é viciado aí em crack. Diante dos fatos, foi levado, né, para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento. Fizeram aqui o boletim de ocorrência. Foi encaminhado juntamente aí com os produtos que ele foi furtado. Mas outro detalhe que chamou a atenção, né, enquanto ele foi ouvido aqui pelo delegado, ele mentiu o nome, usando um nome falso,
pois o seu nome verdadeiro a gente não pode falar, para infelizmente a gente tem que preservar aí o bandido, né? E ele estava foragido da justiça. E cabe ressaltar, Ana, que no dia 12 de junho ele foi preso também se passando por outro nome. Tá aí o famoso Chico Mentira, que toda vez que ele é preso, né, ele fica contando essas histórias aí, que é outro nome, e agora vai ficar famoso por ser o Chico Mentira aí. Ana Cristina. É complicado, né, Albert? Pois é, aqui em Três Lagoas, assim, tem desses casos, né? Tá certo, Albert, já já você volta com mais informações do setor policial. Obrigada pela tua participação. Daqui a pouquinho mais detalhes, né, mais ocorrências do setor policial. 6h47, porque agora nós vamos falando, gente, daquele barulho que ontem assustou muitos moradores de Três Lagoas. Ontem, aí por volta da 1h30, né, da tarde, das 13h30, muitos moradores de Três Lagoas ficaram apavorados, né, por conta de um barulho que aconteceu aqui na cidade. Enfim, um barulho alto que foi ouvido em vários bairros de Três Lagoas e por diversos moradores. Para a gente falar sobre esse assunto, do que realmente aconteceu, de onde veio esse barulho, essa explosão, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios agora o Elton Alves, que é o coordenador da Defesa Civil de Três Lagoas. Elton, obrigada pela tua presença, bom dia, seja bem-vindo ao RCN Notícias. Bom dia, Ana. Elton, fala pra gente, esse barulho veio de uma pedreira, é isso? Exatamente, Ana, é uma pedreira, né, é uma mineradora que fica ali na saída pra Brasilândia, né, aproximadamente 2 quilômetros ali antes do viaduto, né, vira à esquerda, aí tem uma pedreira lá na frente, né, uma mineradora, e foi lá, né, o ocorrido foi lá. E realmente causou um susto muito grande na comunidade, alguns pontos da cidade sentiu bastante, né, uhum. O Jardim dos Ipês, o centro da cidade, o Jardim Guanabara também. Nós não tivemos nenhum registro de sinistro, né, aqui na cidade, né, por exemplo, que essa explosão possa ter quebrado uma vidraça ou algo parecido com isso, né? Eu vi alguns relatos assim de casas, as pessoas falando, ah, rachou a casa. Isso pode ter acontecido? Isso acontece? Então, na realidade, nós estamos aí à disposição da comunidade, né? Se tiver algum caso, a gente vai averiguar, fazer o auto de constatação para que as medidas cabíveis venham a ser tomadas, né, Ana? Ah, sim. Então a Defesa Civil está aí para isso, claro, também, né, Elton? Com certeza. Caso você, morador, né, tenha tido algum prejuízo no seu imóvel por conta da explosão que aconteceu ontem aqui em Três Lagoas, vocês podem estar acionando a Defesa Civil. Qual que é o contato da Defesa Civil, Elton? O mais fácil é o meu contato pessoal mesmo, Ana. Uhum. Telefone, posso passar aqui? Pode, WhatsApp, claro. Né? 99209-8695. Ou pode procurar o pessoal da Defesa Civil. Hoje vocês estão ali na Rosário Congro? Onde que está isso, a sede? Exatamente. É ali do lado da Maria Fumaça. Ao lado da Maria Fumaça, ao lado do túnel ali, isso. A sede da Defesa Civil, já, tá? Agora, Elton, o que aconteceu realmente? Porque a gente sabe que nessas pedreiras é comum o uso de explosivo, eles fazem esse tipo de trabalho. Mas a gente nunca tinha ouvido esse barulho em Três Lagoas. O que aconteceu? O que de errado foi feito para essa explosão ter sido tão grande e tão forte? Então, Ana, na realidade, a Defesa Civil, a gente está aí para defender a nossa comunidade, uhum. Né? No caso, se tivesse havido algum sinistro, né? Pelo local, não teve nenhum sinistro, não teve nenhum um ocorrido, assim, que causasse danos, assim, à vida de alguém, né? Segundo o proprietário da mineradora, foi de rotina, mas essa perícia técnica aí já cabe ao Exército, né? Uhum. Eu creio que o Exército vai dar uma nota oficial sobre o ocorrido, né? E, segundo o proprietário, foi dentro da normalidade, que pode ser devido à pressão atmosférica. Ontem estava o clima um pouco diferente, sentiu. Mas, assim, foi bastante anormal, né, Ana? Né? Anormal não dá para falar que foi, porque isso. Nunca teve um barulho como esse. Não isso. É comum esse tipo de barulho, né? Tivemos então a fala do proprietário para dar uma tranquilizada, sim, né? Sim. Uma tranquilizada na comunidade em relação ao ocorrido. Porém, o Exército vai dar um parecer, eu acredito que hoje, talvez hoje ainda, né, a imprensa vai ter já uhum. acesso a esse boletim informativo do Exército. Porque, na verdade, essas mineradoras, essas pedreiras têm que ter todo um acompanhamento, né?
E aí, no caso, é o Exército que é responsável por esse acompanhamento? Sim, é o Exército, Ana. O Exército tem um outro órgão que faz uma fiscalização também no Estado, tem o IMAÇU, em relação às licenças ambientais, né? Uhum. Agora, essa questão de acompanhamento mesmo, assim, bem periciado, é o Exército. Exato. E lá no local, vocês, inclusive, ontem, da Defesa Civil, estiveram lá. Lá também, não, nenhuma pessoa, nenhum funcionário, ninguém ficou ferido, não teve nada nesse sentido? Não, Ana. Tranquilo. Né? A princípio, ontem, estava tudo correndo dentro da normalidade do dia a dia deles, né? Uhum. Foi realmente o susto, né? Causou uma... O pessoal ficou bem preocupado, né? Ninguém sabia o que era. Exatamente. Terremoto não, gente. Terremoto não dá. Era. Terremoto não acontece aqui. Não, graças a Deus. Né, Roberto? Graças a Deus. Pois é, gente. Mas assim, eu acredito que isso não venha a acontecer novamente, né, Ana? Porque causa um transtorno, né? Eu vi aí relatos, as pessoas dizendo que a vidraça da casa, né, tremeu toda, enfim. Não, mas aí o pessoal até... Tem até um pessoal que já coloca um aumento. Tem gente que exagera, Até vimos, é verdade. Ontem, quando começou, logo após esse barulho, né, todo mundo querendo saber o que aconteceu, aí nas redes sociais, é avião que caiu, é terremoto. Eu falei, mas gente, nós não estamos no Japão, não. Não, mas eu cheguei a ouvir até que era o Putin lá da Rússia, que estava chegando aí. Não era guerra, gente. Graças a Deus, não estamos longe disso. A gente está rindo, verdade, assim. Ana. Mas o assunto, ele é sério, Sim, né, e requer certeza. Até porque aqui em Três Lagoas existem outras pedreiras, outros locais, e a gente tem que ficar atento realmente a essa situação, né? Porque a gente viu que o impacto, se usar explosivo além da conta, enfim, da maneira errada, pode causar um dano maior, né? Não, com certeza, até porque nós estamos numa área de segurança, nós temos aqui a barragem, né? Uhum. Então é algo que tem que estar atento, né? Tem que estar bem atento. Até falando nessa questão de área de segurança, Welton, a Defesa Civil também já atenta a essa situação juntamente com a CTG Brasil. Tem desenvolvido, desde o ano passado, vocês estão com um projeto ali para a região do Jupiá, né? Já desenvolvido já, né? Já está. Que é o plano de ação emergência, isso. Já está como todo que está sinalizado. Esse plano de ação de emergência? Está finalizado. Já concluíram? Já praticamente concluído. O que foi feito e no que consiste esse plano de emergência? Na verdade, o plano de ação emergência é uma... Por exemplo, em 1984, Três Lagoas teve uma disfunção ali no rio, né? Uhum. Climática, devido ao fenômeno El Niño. E várias... foi inundação mesmo. Então, perdeu vários animais. O próprio Jupiá, praticamente, foi inundado todinho, né? Uhum. Então, não tinha nenhum plano de contingência, um plano de ação emergência para salvar os animais e até a comunidade. Então, numa situação de sinistro, de rompimento de barragem, né? Esse plano de ação emergência vai direcionar as pessoas para onde que eles têm que ir. Né? Aí vai estar colocando uma sirene lá também, está toda sinalizada e fez um trabalho de conscientização lá também. No caso ali do Jupiá, é só para a questão de sinistro da barragem, se caso houver, que eu acredito que não há, mas prevenção, né? Melhor prevenir do que remediar, né? Exatamente. Já que existe a barragem ali, tem que tomar todo esse cuidado. A gente sabe que o Jupiá, ele já foi inundado, como você mesmo colocou, na década de 80. A gente viu até essa semana a chuvarada em Bataguaçu também, acho que foi Bataguaçu, Bataporã, salvo engano. Também teve um problema ali num lago que estourou, alagou várias casas, várias residências. E a gente sabe que essa é uma região que requer... Requer muito cuidado, exatamente. Né, Exatamente. Provavelmente não havia previsão para isso, né, Ana? Uhum. Né? Então tem que ficar atento mesmo, né? Exatamente. E como que está o trabalho da Defesa Civil em Três Lagoas? Vocês têm trabalhado no quê? Porque a Defesa Civil está aí justamente para isso, né? Para fazer esse trabalho de prevenção e depois, claro, quando acontece também, para prestar todo o atendimento. Na realidade, Ana, hoje nós estamos em processo de estruturação, né? Uhum. Hoje a gente já tem uma sede, tem carros equipados para poder atender a comunidade, né? Estamos já com uma sala de situação pronta, né, para a gente poder fazer monitoramento de clima, temperatura, focos de incêndio, né? Uhum. E no segundo momento aí já melhorando aí a equipe também que precisa, né, melhorar. Então o prefeito Ângelo Guerreiro está dando assim uma atenção toda especial para a Defesa Civil como nunca antes, né? E a gente está aí preparado, né, se organizando, cobrando os planos das indústrias, o plano de ação emergência. Hoje nós fazemos parte também do plano de ação mútua das indústrias aqui de Três Lagoas. Então a Defesa Civil está crescendo e nós estamos aí se preparando para que nós possamos atender a comunidade de uma forma aí bastante à altura do que os nossos munícipes merecem ser tratado, Ana. No caso, as indústrias, as empresas também precisam de ter esse plano de emergência? Plano de ação, sim. Plano de ação e emergência, sim. O plano de ação mútua que a gente faz parte é diferente, né? É uma ação mútua entre as indústrias. Por exemplo, teve um problema de... não lembro se foi esse ano ou foi ano passado, teve um incêndio aqui no setor industrial, né? Uhum.
e esse ano, né, no setor isso. industrial. E aí é, as indústrias se conectam entre si, com o Corpo de Bombeiro, com a Defesa Civil, né, com a Prefeitura Municipal, a gente articula com a Prefeitura Municipal, né? E aí uma empresa que tem um, por exemplo, que tem um caminhão de bombeiros, manda para auxiliar aquela outra empresa. Então é um plano de ação mútua para as empresas se ajudarem numa situação de sinistro. Uhum. Esse é o plano de ação mútua, né? Exato. Ô Elton, e no caso dos voluntários? A Defesa Civil também, antes ela tinha vários voluntários. Ainda tem esses voluntários? Quem quiser ser um voluntário da Defesa Civil pode? Como Sim, que funciona? Claro. É, nós temos voluntários já faz bastante tempo que teve um curso. Provavelmente em outro momento vai ter um outro curso também de voluntário de Defesa Civil. Reciclagens para os que já estão, né? E são, assim, pessoas, assim, bastante empenhadas e comprometidas, viu, Ana? Sempre que a gente está tendo evento, sinistro, tempestade, né? O pessoal não, eles não medem esforços, né? Às vezes a gente faz alguma estratégia de chamar as pessoas fora de hora, né? Às vezes nem ocorrência é, só para ver como é que está a disponibilidade das pessoas. E eles têm nos atendido de pronto. Que bom. É, e as pessoas, então, que têm algum, enfim, precisa de alguma solicitação, queira saber mais sobre a Defesa Civil, sobre essa questão do plano de emergência, pode entrar em contato com vocês. Hoje, a sede da Defesa Civil está ali na Avenida Rosário Congro, em frente à Praça Ramstedt, ao lado do túnel ali, é onde que era aquela guarita da PAI, antigamente, um escritório da PAI, que tinha muito tempo, um né? Telemes, da ali, Telemes, um posto de telefone, né? Também, né? E agora foi reformado ali, vocês estão no local. Exatamente. Tá certo, Elton. A gente quer agradecer pela tua presença, viu? E sempre que possível, o espaço está aberto até para orientações, porque vocês também fazem um trabalho de emitir nota em caso de tempestade, Isso. chuva forte, Exatamente, né? Exatamente, Ana. Isso é importante, né? Tempestade é algo que tem que tomar bastante cuidado. Esse ano, aqui no Mato Grosso do Sul, nós tivemos vários óbitos por raios, né? Pessoas que vão se abrigar debaixo de árvores, né? Então, tomar esses cuidados, né? Em período aí de tempestade, não se abrigar debaixo de árvores. Porque o raio, ele sempre vai procurar o menor espaço entre as nuvens e o solo. Então, às vezes, é uma árvore, ela vai e descarrega na árvore. E essa semana teve uma morte aqui no estado justamente por isso, teve né? Um peão também numa fazenda aí que, com um cavalo, foi se abrigar debaixo da árvore, né? Aí o raio veio e matou o peão e matou o cavalo também. Então, é o ideal quando tiver tempestade, chuva forte, não ficar embaixo da árvore, não se abrigar na árvore. Exatamente. Celular não tem problema. Agora, se ele estiver conectado na tomada aí... Perigosíssimo. É perigoso exatamente. Também, né? Tá certo, Elton. Obrigada, viu, pela tua presença. À disposição. Tá, e hoje a gente conversou com o Elton Alves, ele que é o coordenador da Defesa Civil aqui de Três Lagoas, né? Falando um pouquinho sobre o trabalho desse órgão que é tão importante. E no caso desse incidente que aconteceu ontem aqui na cidade, sobre esse barulho, essa explosão... que veio, na verdade, dessa pedreira, viu, gente? Então, dessa mineradora que fica ali na região que dá acesso para... É uma estrada vicinal que dá acesso para o Porto de Areia, né? Quem vai ali pela BR-158, você entra depois daquelas lagoinhas ali, daquele pontilhão, antes do presídio, né? À esquerda ali, você vai ter acesso a essa pedreira, essa região aí da cidade, onde que ocorreu essa explosão que acabou sendo ouvida aqui em vários bairros de Três Lagoas. São 6h59, nós vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. 45 anos de Mato Grosso, do Sul, do agro, da indústria, da tecnologia, da celulose, do Pantanal, das oportunidades. 45 anos de Mato Grosso do Sul. Apoio Paper Excellence, líder global sustentável no setor de papel e celulose. Iniciativa Grupo RCN, orgulhosamente sul mato-grossense. Juntos, a gente faz a diferença. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Grupo
RCN e 067 Vinhos apresentam RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio, um dos palestrantes mais requisitados do país, segundo as revistas Veja e Exame, quando os assuntos são gestão, estratégia, vendas, marketing, inovação e liderança. Dia 26 de outubro no Papilon Eventos. A palestra começa pontualmente às 7 da noite. Chegue cedo, evite filas e garanta o seu melhor lugar no evento. Faça sua inscrição no rcn67.com.br/RCN em ação e garanta seu ingresso. RCN em Ação 2022. Patrocínio 067 Vinhos. Da experiência descoberta. Tudo pelo vinho. Unigran Educacional. 45 anos de histórias de sucesso. Sebrae. A força do empreendedor brasileiro. Clínica Harmonização Brasil. É referência no segmento de estética no interior de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Saúde, beleza e bem-estar. A Clínica Harmonização Brasil é o lugar. RCN em Ação 2022. Dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio. Realização. Grupo RCN. Em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Promoção Mix Verde e Amarelo. Verde dinheirinho, amarelo canarinho. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Da Amazônia, Tuareg Seguros, Alto Oeste Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas Três Lagoas, Sol Imóveis, RKM Máquinas, Ótica Bambu Brasil, Nova Opção, Materiais de Construção, Loteamento OT. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. Notícias. Agora são 7h04, 7h04, de volta com o RCN Notícias. Bom dia a todos, muito obrigada pela audiência, pela sintonia. Para você que já está interagindo com a gente, mandando seu bom dia através das nossas redes sociais, quero agradecer aqui a audiência da Lúcia Rodrigues, já mandou bom dia pra gente. O José Andréa da Silva, Noemi Medeiros, obrigada, querida, pela audiência. A Regina Maria também na sintonia. A Rose Dias também, desejando uma sexta-feira abençoada para todos. O Marcos Uchoa, a Lúcia Rosa também. A Lúcia tá dizendo, olha, Ana, meu filho faz aniversário amanhã, dá um oi aí pra ele, beijos. Ô, Lúcia, qual é o nome do teu filho? Fala o nome dele aqui pra que eu possa mandar um beijão pra ele, tá bom? A Nath Ferreira também na audiência. O Reinaldo Rojas, ele diz bom dia, Ana Cristina, domingo tem Palmeiras e São Paulo, dale Palmeiras. Ai, nem me lembro, Reinaldo, vamos pular de esporte, né? Melhor não, né? Tá bom? Obrigada, viu, Reinaldo, pela tua audiência, pela tua participação. Quero agradecer aqui também a audiência do Antônio Ezequiel na sintonia, Selma Carneiro, desejando o final de semana abençoado. Obrigada, viu, Selma? A Eunice Pereira também na sintonia, muito obrigada pela audiência. A Margarete Lopes, a Viviane Santos também está aqui comigo. O Roberto Oliveira, sextou, né, Roberto? Graças a Deus chegou a sexta-feira, né? Semana mais curta, depois de dois feriados aí. O Mário Ferreira Medeiros também na audiência. A Maria Regina Santos, o Vanderlei Duarte também aqui comigo, muito obrigada pela sintonia. A Lúcia Rosa está dizendo que é o Matheus. Ah, hoje é aniversário do Matheus. Matheus, o filho da Lúcia Rosa, parabéns, viu, Matheus, felicidade, saúde, né, que você cresça aí um menino do bem, obedecendo a mamãe, tá bom?
Obrigada aí pela audiência e feliz aniversário. Quero agradecer aqui também a audiência da Olivia Garcia na sintonia. Muito obrigada a todos vocês pela audiência. Fique à vontade, viu, gente? Pode mandar o seu bom dia, pode comentar os assuntos que estamos abordando. Você tem aí o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e TVC e tem o nosso WhatsApp também, que é o 999840163. 76. Vamos novamente com o Albert Silva. O Albert tem mais informações pra gente do setor policial. Albert Silva, vamos falando agora de um furto em um supermercado, Albert Silva. Infelizmente, esses furtos têm sido constantes aqui na cidade também, hein? É verdade, Ana. A gente acabou de falar desse furto aí, né? Desse jovem aí que acabou furtando aí esse supermercado. Inclusive, né? Ele já tinha algumas passagens pela polícia e sempre que ele vinha aqui pela DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento, ele mentia o nome, né? Tanto é que o apelido dele é Chico Mentira. Então ele sempre estava mentindo o nome, mas a hora que chega aqui na delegacia, aí fica complicada a situação, né? A hora que puxa a capivara do cidadão, aí fica complicado, né? E aí vai desenrolando toda a história aí. Mas esse cidadão está preso, está à disposição da justiça aqui e tomara que fique aí um bom tempo para não cometer mais esse tipo, né, de delito aqui em Três Lagoas. Ana, eu vou falar agora de uma mulher de 39 anos que denunciou o ex-namorado aí por agressão e dano após ele quebrar aí o aparelho celular, viu? Segundo a vítima, ambos se relacionaram aí por mais de um ano, né? E esse ex-namorado ainda não superou o término dessa relação. Esse caso foi registrado aqui na DEPAC, que é a nossa Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário aqui em Três Lagoas. E segundo a vítima, né, na madrugada de hoje, após esse desentendimento, né, com o autor que tem 39 anos, ela foi jogada no chão, sofreu algumas lesões na perna esquerda e escoriações nas mãos, né? Tá aí o covarde aí, não conseguindo superar a relação e agredindo aí a ex, né? Na sequência, ele quebrou o aparelho de celular também da vítima. Então, esses covardes aí tem que superar, né? Superar aí o relacionamento aí, vida pra frente, do que ficar aí se destacando no setor policial. E a gente tem que ficar dando essas notícias aí desses, né, esses covardes. Ana Cristina. Exatamente, Albert Silva. Infelizmente, aqui em Três Lagoas tem muitos casos de violência doméstica, muitos homens que não aceitam o fim do relacionamento, insistem, né? Querem ficar de todo jeito com a mulher, quando a mulher fala que não quer mais. E aí, infelizmente, tem muitos que partem para a agressão também. É importante as mulheres ficarem atentas, procurar a delegacia, já se antecipar, registrar um boletim de ocorrência, se prevenir antes que o mal aconteça, né, Albert? Verdade, tem que denunciar, Ana, tem que denunciar, né? De repente a pessoa tá aí num relacionamento com um mês, dois meses, já viu aí que o companheiro é agressivo, começou aí a reclamar das roupas, começou a reclamar aí do comportamento. A gente não tem que mudar por ninguém, tem que ficar atento com os relacionamentos, principalmente relacionamentos abusivos, né? Porque você pode ter problemas aí no futuro. Então, foi vítima, né, de alguma agressão, tanto verbal, né, quanto física, denuncie, tá? A Delegacia de Pronto Atendimento tá aqui, viu? E tem a Delegacia da Mulher também, para ter aquele tete-a-tete de mulher para mulher. O importante é não ficar calado, o importante é denunciar para que isso não se repita. Ana Cristina. É verdade, tá certo. Albert, obrigada pela tua participação. Já já o Albert volta com mais informações aí direto das ruas da cidade. Agora são 7h10, 7h10. Pois é, e essa semana a criançada, né, gente, está nas casas aí, porque não tem aula, né? O pessoal tá em casa, semana do saco cheio. E a Secretaria Municipal de Educação e Cultura, a gente reforça aí aos pais e responsáveis pelos alunos matriculados na rede municipal de ensino, que nesta sexta-feira não há aula nem atendimento na Secretaria das Unidades de Ensino, viu, gente? O recesso de outubro, mais conhecido aí como a Semana do Saco Cheio, já está previsto no calendário escolar desde o início do ano, com a aprovação das unidades escolares. Os pais dos alunos também foram previamente informados dos dias que não haveriam atividades aí nas escolas.
Vale ressaltar, gente, que o atendimento administrativo na secretaria se mantém inalterado, tá? Então, hoje tem atendimento normal na Secretaria de Educação. E as aulas retornam, então, no dia 17, em horário normal. Então, na próxima segunda-feira, volta tudo normal, os alunos voltam para as escolas, né, para as salas de aula, essa semana inteira de boa em casa é a semana do saco cheio, porque é a semana da criança, é uma semana voltada aí para que os alunos, né, as crianças possam realmente ter um momento de descanso, fazer atividades esportivas, de lazer, enfim. É uma semana de saco cheio da escola mesmo, viu? Mas a semana que vem volta tudo ao normal. 7h12, e amanhã, inclusive, gente, é o dia do professor, né? 15 de outubro é o dia do professor. Daqui a pouquinho a gente vai conversar ao vivo aqui com a professora Marisete Bazé, que é a coordenadora regional de educação aqui em Três Lagoas. Vai falar com a gente um pouquinho sobre a valorização dos profissionais em educação. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho dessa data tão importante, que é amanhã, o dia do professor. E aí eu pergunto para você que está na audiência do RCN Notícias, você se lembra do seu primeiro professor, da sua primeira professora? Você se lembra, Antônio Luiz? Opa, e como quem lembro? Quem foi sua primeira professora? Quem foi seu primeiro professor? A professora que me alfabetizou foi em Bandeirantes, no Paraná. Era, o nome dela era Áurea van der Osten. Olha, nunca não esqueceu. A minha foi a tia Nilda. Professora baixinha, muito legal. Muito jóia. Que... Naquela época a gente não chamava de tia, né? Não era de tia. Professora mesmo. Eu chamava de tia. A gente nunca esquece, né? Primeiros professores. Aliás, eu me lembro de todos os professores. Todos. Todos eles marcam mesmo realmente na vida. Tem uns que eram chatinhos, né? Bravos, né? É verdade. Cobravam, realmente. Tem uns que eram bravo. Exato. Dava até medo de ir pra escola em algumas séries, né? Dependendo da aula ali no turno, é, né? Você fala, meu Deus, hoje é a aula daquela tia. Na hora que tava separando o material pro dia de aula, né? Do dia seguinte, você já falava assim, e eu não fiz direito. A tarefa. Eu sempre fui uma boa aluna, viu? Sim, eu sempre fui uma boa aluna, tá, uma aluna comportada. Só tinha elogios, né? Pergunta pra minha mãe, pra você. Legal, só elogios, só nota 10. Eu, ao contrário, já sempre fui bem... Rebelde. Zero, bilhetinho pra escola. Sim, mamãe ia pra cá, ia lá pra escola, e daí era uma bronca na escola e a outra bronca em casa também, né? Não, eu, graças a Deus, nunca tive isso, assim, era só elogios mesmo, assim, sempre fui uma boa aluna. Mas a gente se lembra sempre como nostalgia, sabe? Com São certeza. Épocas realmente muito boas. E serviu, né, pra gente, eu falo, mudou tanto, né, antigamente pra hoje, né, é outra realidade, né? O respeito que se deve a essa classe, que são os professores, tem que ser valorizado sempre, né, não só nesse dia, a lembrança no dia do professor, mas todos os dias mesmo, porque realmente, como a gente está conversando aqui, marcou na vida da Ana, marcou na minha vida, e tenho certeza que na sua também. São pessoas que moldam o nosso caráter. Com certeza, né? Se a gente é um cidadão, se tem uma profissão, se sabe respeitar o próximo, é graças aí aos professores, que é um complemento da educação que a gente tem em casa, né? Hoje a gente vê que muitos pais jogam a responsabilidade para a escola, para o professor. Acha que o professor tem obrigação de educar o filho. E, na verdade, tudo começa de casa. A escola é um complemento do ensino, né? Do aprendizado. Mas tá aí, você se lembra do seu primeiro professor? Conta pra gente. Manda aí através do WhatsApp 999840163. 999840163 é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. Ou você pode comentar também através das nossas redes sociais, do Facebook do JP News, do Facebook da Cultura e TVC, se você se recorda, se você se lembra do seu primeiro professor. Sente saudades? E aí, conta pra gente amanhã. 15 de outubro é o dia do professor. 7h15 agora. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção. Do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.
No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Grupo RCN e 067 Vinhos apresentam RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio, um dos palestrantes mais requisitados do país, segundo as revistas Veja e Exame, quando os assuntos são gestão, estratégia, vendas, marketing, inovação e liderança. Dia 26 de outubro no Papilon Eventos. A palestra começa pontualmente às 7 da noite. Chegue cedo, evite filas e garanta o seu melhor lugar no evento. Faça sua inscrição no rcn67.com.br/RCN em ação e garanta seu ingresso. RCN em Ação 2022. Patrocínio 067 Vinhos. Da experiência à descoberta. Tudo pelo vinho. Unigran Educacional. 45 anos de histórias de sucesso. Sebrae. A força do empreendedor brasileiro. Clínica Harmonização Brasil. É referência no segmento de estética no interior de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Saúde, beleza e bem-estar. A Clínica Harmonização Brasil é o lugar. RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio. Realização Grupo RCN, em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro, esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox, para quem leva a qualidade a sério. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. As empresas participantes preenchem seu cupom virtual e concorra a R$1.200. Mais uma camisa amarela Canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção, Léo Tintas. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. RCN Notícias. Agora 7h19, você está acompanhando o RCN Notícias e eu quero falar para você agora sobre o pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, onde você encontra tudo o que você precisa para a sua saúde. E, afinal de contas, são cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas o dia inteirinho, 24 horas todos os dias. Tem o Centro de Especialidades Médicas, onde você encontra médicos especialistas e também uma equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer sempre o melhor tratamento. E são mais de 20 convênios atendidos, além do particular, com o suporte completo desse hospital que existe aí há mais de 103 anos, oferecendo saúde, oferecendo qualidade para Três Lagoas e toda a região. Ana?
Agora são 7h20, 7h20. Pois é, hoje nós estamos falando um pouquinho sobre o dia do professor, que é amanhã. Estou perguntando, você se lembra, se recorda do seu primeiro professor, da sua primeira professora? A Ana, do bairro Interlagos, ela diz, bom dia, Ana Cristina. Eu estudei em colégio, né, de freiras, e a minha primeira professora foi a irmã Regina, uma pessoa meiga e calma. Olha que legal, obrigada, viu, Ana, pela tua participação. A Adélia também, ela diz, Ana, hoje é aniversário do meu genro, Mário Garcia. Desejo muitos anos de vida e muitas felicidades. A minha primeira professora foi a Rosângela e a Marisete Bazé, na escola Eufrosina Pinto. Olha só, daqui a pouquinho a gente vai conversar com a professora Marisete Bazé, que foi a primeira professora da Adélia, né? Ô, Adélia, obrigada, viu? A Adélia estudou na Eufrosina Pinto. Eu também estudei quando criança na escola Eufrosina Pinto, viu, Adélia? Que bacana. E um abraço, então, para o seu genro também, o Mário Márcio Garcia, que está aniversariando hoje. Obrigada, viu, pela audiência. A Lu da Fazenda Cássia também na sintonia, desejando uma ótima sexta-feira. E ela diz, olha, Ana, minha primeira professora foi a Elaine, na escola Maria Eulália Vieira. A gente nunca esquece o primeiro professor, né? Você se lembra do seu primeiro professor? Conta aí pra gente, manda seu recadinho através do 999840163 ou através do Facebook do JP News e do Facebook da Cultura e TVC. O Toninho do Parque São Carlos, também na audiência, ele diz, bom dia, né? Estamos aqui em Ilha Solteira assistindo vocês, depois de chegar de madrugada. O Toninho tá dizendo, olha, a minha primeira professora era a Fátima na escola, no colégio Dom Aquino Correia. Era bem firme com a gente, mas tenho uma profunda admiração por ela. Obrigada, viu, Toninho, pela sua participação, né? A Toninho também se lembrando e se recordando da sua primeira professora. A Josefina também na audiência, desejando para todos um ótimo final de semana. Muito obrigado. A Deunice também. Obrigada, viu, Deunice, pela audiência, pelo carinho. A Leia Santana, a Margarete Lopes também na audiência, na sintonia. Obrigada, viu, Margarete, pela tua participação. A todos vocês que estão interagindo com a gente, fique à vontade, tá, gente? Pode mandar seu recado, pode participar, falar aí a respeito do seu primeiro professor, da sua primeira professora, se você se recorda, se você se lembra, até porque amanhã é o dia 15 de outubro, é o dia do professor, é uma maneira da gente fazer uma homenagem, né, para esses profissionais. A Vanessa Oliveira diz, olha, a minha primeira professora foi a Dulcineia, na escola Afonso Pena, ela era maravilhosa, saudades. Obrigada, viu, Vanessa, pela tua participação também, interagindo aqui com a gente. Agora são 7h23, 7h23. Agora a gente exibe uma reportagem a respeito das novas regras, das novas normas trabalhistas, viu, gente? Que garante mais direitos para as mulheres que também são mães. A Nathalie tem uma filha de 14 anos e mesmo antes da maternidade chegar, ela já trabalhava fora. A rotina não mudou depois do parto. Eu trabalho em horário normal, eu entro às 5h30 e saio às 3h40. Uma jornada comum, normal, como todos os outros funcionários. Algum momento você pensou em parar de trabalhar fora para ficar mais tempo em casa com as crianças? Sim, principalmente quando ela era menor, né? Hoje ela tem 14 anos, né? Já é bem maior, mas quando ela era pequena eu passei bastante dificuldade em relação a isso. Saía para trabalhar. Aí tinha que pagar babá, levar para creche, atrapalhava bastante. E a Rosana é mãe de 4 meninos. Para manter as contas em dia, não parou de trabalhar e deixava os filhos com a avó das crianças. Ah, eu tenho que deixar com a minha mãe. Aí eu deixo com a minha mãe e vou trabalhar. Às vezes aparece, né, algum bico, né? Eu ia trabalhar, eu deixava com a minha mãe. Agora esse daqui é mais complicado porque ele não fica com ninguém. Aí é bem complicado, mas vamos ver o que vai dar. Nem a Nathalie e nem a Rosana conseguiram se beneficiar do que prevê uma nova lei sancionada recentemente pelo governo federal. A lei 14.457 institui o programa Emprega Mais Mulheres e traz normas para incentivar o acesso de mulheres ao trabalho e se manter nele, com regras mais flexíveis de trabalho e férias, como explica a advogada Esther Pereira.
E ela traz benefícios como flexibilização de horário de entrada, de saída desses pais, antecipação de férias, mesmo que não tenha ainda preenchido o período aquisitivo, banco de horas, né, para compensação, flexibilização para teletrabalho, para pessoas ficarem de modo remoto. Ela traz também, por exemplo, a prorrogação da jornada da licença maternidade em até 60 dias após o retorno da mulher, podendo ela ser de forma integral, ou senão ela pode diluir em meio período de trabalho durante 120 dias. No caso de mulheres que trabalham de carteira assinada, a lei prevê ainda outras formas de flexibilização do regime de trabalho, como a compensação de jornada por meio de banco de horas, jornadas de 12 horas trabalhadas por 36 horas seguidas de descanso, além dos horários de entrada e de saída mais flexíveis. Com isso, a lei amplia a manutenção das mulheres no mercado de trabalho e ainda consegue facilitar o acesso ao microcrédito para o caso de mulheres que empreendem. Pela lei, agora as empresas devem priorizar para regime de trabalho remoto as mulheres ou pais com filhos, enteados ou crianças sob guarda judicial de até 6 anos ou que possuam deficiência em qualquer idade. Além disso, cria o benefício do reembolso creche e medidas de apoio à volta ao trabalho, como a flexibilização da jornada depois da licença maternidade. Esse benefício também pode ser para homens. 30 dias antes de terminar a licença maternidade da sua esposa, o empregado pode chegar ao seu empregador e solicitar essa licença, onde o empregador vai direcioná-lo para um curso profissionalizante com uma carga horária de no máximo 20 horas semanais, tá? E de modo não presencial. Assim, o esposo pode ficar com a criança, pode cuidar, participar mais desse início da vida do seu filho e, de alguma forma, beneficiar a sua esposa retornando ao trabalho. A Letícia tem só 20 anos e é estudante de medicina e avalia que leis como esta ajudam mulheres como ela, que sonham com a carreira e com a maternidade. Acho que numa jornada mais reduzida, né? Porque eu faço medicina e eu pretendo fazer minha especialização primeiro. Então, ter um filho posteriormente, quando eu tiver uma rotina mais flexível e eu puder estar em casa presente para o meu filho. Porque a gente vai ficar dividida entre ter a nossa profissão, né? E ter o nosso filho, para a gente não ter que largar a nossa profissão. Eu acho que a gente tem que estabelecer um meio termo entre os dois ali, que a gente consiga ter a nossa carreira e consiga ter o tempo para o nosso filho também. Os benefícios previstos na legislação devem ser acordados entre trabalhadores e patrões em acordo coletivo ou individual. Os critérios para ser beneficiado com essa lei é que a empresa que a pessoa faça parte, que seja empregado, deve participar do programa Empresa Cidadã do Governo Federal. Se a sua empresa faz parte desse programa, você será beneficiado, agraciado com as regras dessa nova lei. Com isso, será beneficiado pessoas que tenham crianças até 6 anos de idade. Para ser mais exato, 5 anos e 11 meses, tá? E pessoas também que tenham filhos deficientes. Neste caso, não haverá limitação de idade, seja para qualquer idade. Tá então as novas normas trabalhistas, né, que garantem aí mais direitos para as mulheres que também são mães. 7h29, nós estamos falando aqui sobre o Dia do Professor amanhã, né, muita gente se recordando do seu primeiro professor, da sua primeira professora. Eu quero agradecer aqui ao Reinaldo Rojas, né, ele diz, olha, como não lembrar, Ana, minha primeira professora era Amélia, puxava minha orelha, botava de castigo atrás da porta, mas eu gostava dela. Ela aprendi muito e até hoje não esqueço, né? Obrigada, viu, Reinaldo? Olha só, antigamente tinha isso ainda, colocava de castigo. Você foi desses, né, Antônio Luiz, sim, que ficou atrás, sim, da porta, de joelho no milho? Tenho certeza. Tem não, não, cara chegava, de... não chegava tanto, não? Assim, não. Mas não, ia pra trás da porta. Não, eu recebia castigo, por exemplo, era tarefa. Se a tarefa era uma determinada coisa, pra mim era um pouco diferente. Tinha mais tarefa do que... normalmente era, esse era o castigo. Certo. Não fazia, você não era... E daí, quando aumentava o meu tamanho de tarefas, minha mãe sabia que eu tinha feito coisa errada e aumentava as minhas tarefas também.
Não ficava de joelho no milho, não. Não, não morria de joelho no milho, não. Mas era cansativo. É, tentado. Eu pensava bem em não fazer depois, mas acabava fazendo. É, eu não. Eu sempre fui a boa aluna, viu, Antônio Luiz? Eu sempre fui um exemplo de aluna, viu? Você tem uma cara que foi atentado, Antônio Luiz. Não, mas acabei me informando com louvor, ué. Então, quer dizer que... Tá bom, tá bom. Adélia diz, Ana, eu gostaria de mandar um grande abraço para a professora que gosto muito e ela não se esquece de mim, que é professora de Lermanda da Escola Afonso Pena. Tá certo, ô Adélia, tá registrado aqui o seu abraço para a professora de Lermanda da Escola Afonso Pena. Quem também mandou recadinho pra gente foi o Valdomiro, do bairro Jardim Dourados. Ele disse que a primeira professora dele foi a Eliana, da Escola Afonso Pena, que ele também não esquece dela, né? Ah, deixa eu ver quem mais mandou recadinho pra gente falando aqui. A Marli Gonçalves, do Paranapungá, ela disse que ela tinha um professor, ela mandou áudio aqui, não dá pra gente ouvir, mas ela disse que o professor dela tinha piolho, Antônio Luiz. Nossa. Olha, ela não se esquece disso, disse que ele era cabeludo, tinha tanto piolho. Geralmente os alunos que têm piolho. Verdade. O problema é dos alunos. É, não é, professor? Poxa. Mas tá registrado aqui, tá valendo. Não falou o nome dele, não, né? Falou, mas... Ah, então deixa quieto. Ai, gente, eu lembro que na época que eu estudava, tinha revista, Antônio Luiz, o cabelo, tinha que ir pra ver se tinha piolho. Eu chegava em casa, minha mãe passava um pente fininho pra saber. Aí se tinha piolho, tinha que voltar pra casa, né? Exato. Imagina essa cabeleira aqui de piolho. Nossa! E sempre as meninas é que sofriam, né? Era. Sempre. Pois é. Porque os meninos era só raspar e tá tudo certo. Hoje não tem mais, né? Revista, né? Não tem isso, não, né? Olhar a unha, você lembra? Olhar tinha que a unha, revistar a unha, cabelo, exato, tudo. Cabelo. Gente, como que mudou, né? O tempo são outros. A Elizabeth também na audiência, ela diz, bom dia, Ana Cristina. Minha primeira professora foi a Camila na Escola Patronato. Hoje é bom, né? Jesus, se a gente fizesse bagunça, né? Tudo de castigo, mas era bom, verdade, mudou bastante, viu, Elizabeth? Obrigada. A Margarete Lopes também, ela diz, olha, a professora Eliane na Escola Afonso Pena e a professora Sueli na Escola Fernando Correia foram as primeiras professoras da Margarete Lopes também. Obrigada, viu, Margarete, a todos vocês. E pode ficar à vontade, tá, gente? Pode lembrar aí do seu professor, da sua professora. O José Souza, do bairro Vila Alegre, ele diz, bom dia, Ana. A minha primeira professora foi no Paraná, a 42 anos atrás, foi a professora Elza, muito bonita, inclusive. Olha só, quem não se lembra da primeira professora? Que legal, gente. Pode contar aí pra gente se você se lembra, se recorda, sente saudades do seu primeiro professor. Amanhã, 15 de outubro, é o dia do professor. É uma maneira da gente fazer uma homenagem para esses profissionais tão importantes na nossa vida, né? Na nossa vida profissional, pessoal, enfim, na formação de um cidadão. E pra gente falar um pouquinho sobre esse profissional, sobre o dia do professor, dessa valorização dos profissionais aqui no estado, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios agora a professora Marisete Bazé, que é coordenadora regional de educação aqui em Três Lagoas. Professora Marisete Bazé, quando a gente já fala em Bazé, a gente já se lembra do monte de professores, né? Terezinha Bazé, Marisete Bazé, família de educadores em Três Lagoas. Bom dia, é um prazer receber a senhora na antevéspera desse dia tão especial que é o dia do professor. Bom dia, Ana. Bom dia aos ouvintes. É muito bom estar aqui, né, para falar dessa profissão tão nobre que é o professor. Pois é, professor, antes da gente entrar um pouquinho no trabalho, nessa valorização profissional, a gente está falando aqui, né, de como que mudou de antigamente para hoje, né? Na nossa época era diferente e assim vai indo. Houve uma evolução, houve muitas mudanças no dia a dia do professor? Muitas, muitas, Ana. É, antigamente, o professor era visto assim como a mãe, né, do aluno, como o pai. É, se realmente se envolvia, né, cuidava do aluno, cuidava. É, batia, né, tinha palmatória, tinha o castigo. Hoje não, hoje é bem diferente e cada dia mais ainda o professor ele está em constante formação para se atualizar nessas mudanças. Exato. E em termos de valorização, houve uma melhor valorização hoje a esses profissionais, se comparado ao passado, professora? É, o professor só foi valorizado quando foi criado o Piso Nacional da Educação. Uhum. Aí houve a valorização do professor. Não é aquilo que é desejado ainda, né? Mas graças a Deus, Mato Grosso do Sul é um dos melhores, que mais tem um piso salarial
que atende essa categoria. É um orgulho para nós. Exato. Isso. Exato, o estado, realmente, Mato Grosso do Sul, Três Lagoas, inclusive até a rede municipal, tem um dos melhores pisos salariais. O próprio estado também, se comparado a outros estados, a gente vê que existe ainda uma desigualdade muito grande, estados que não cumprem a questão do piso salarial. Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, cumpre, e até além do piso, né, professora? Na verdade, né, assim, elevar aqui a presença e a valorização que o Ângelo Guerreiro faz com seus professores e o nosso governador, né? Reinaldo Azambuja, ele tem investido muito nisso. Nós tivemos o último concurso agora e tivemos vários professores da Bahia, Maranhão, Rio Grande do Sul, Paraná, que deixaram as suas cidades para vir tomar posse aqui. Então, está sendo um chamativo, né? Está sendo atrativo para esse professor. Hoje, qual que é o piso salarial aqui no estado, professora? Por 20 horas é R$ 5.149,00. Esse é o piso. Por exemplo, um professor que tem 40 horas, que dá aula o dia inteiro, ele recebe na faixa de R$ 10.000, R$ 10.800,00. Olha que maravilha, né? Isso é uma valorização, né? Para aquele que se dedica, né? Que estudou, enfim, que está ali ensinando, né? É merecido, né? Mas eu acho que ainda há muito a conquistar, né, Ana? Ainda não é o ideal. Eu acho, assim, que a profissão de professor, ela é muito envolvente. Realmente, você tem que gostar muito dessa profissão. Mas ele tem que ser reconhecido por isso, mais valorizado. O que a senhora acha que ainda precisa ser melhorado para os professores, para os profissionais de educação? Na verdade, muitas coisas, né? Eu acho, assim, que o professor, ele não deveria levar trabalho para casa, né? Hoje, graças a Deus, o nosso governo, ele, por exemplo, ele tem 20 horas, mas ele cumpre 5 horas atividades na escola e 3 é para ele trabalhar em casa. Mas a gente sabe que tem estado que ainda não cumpre isso. E o professor acaba levando trabalho para casa, na sua jornada de trabalho. Então, isso é muito desgastante. Porque já é um trabalho desgastante na sala mesmo, na, né? Na sala de aula. Hoje, o professor, ele é alvo, né? De toda uma insegurança dentro da sala de aula. Aluno ameaça professor. E, às vezes, a gente teve, na própria rede, professores que se aposentou e que hoje ele tem síndrome do pânico, ele não passa na frente da escola, né? Claro que a gente está trabalhando muito isso, para que isso não ocorra mais, né? Que professor esteja lá para dar sua aula e ser valorizado por isso. Não ter que levar para casa toda essa insegurança. Exato. Tem muitos profissionais, muitos professores afastados aqui no estado, professor, por conta de problemas, depressão, enfim, de outros problemas de saúde? 30%. 30% dos professores no estado são afastados das salas de aula por doenças, né, que adquiriram dentro da própria sala de aula, vamos dizer assim, essa síndrome do pânico, depressão. A gente tem sim, infelizmente, mas temos. E o que precisa ser feito na avaliação da senhora para evitar isso, professora, para que esses problemas ocorram? A nossa secretária de educação, ela implantou um projeto chamado Sócios Emocionais. E nós temos técnicos habilitados que trabalham isso, tanto no aluno como no professor. Né, para resgatar essa autoestima dele, para ele ter toda aquela segurança possível. E aqui em Três Lagoas, né, nós fizemos questão de implantar a patrulha escolar. Por quê? Para a patrulha participar também do recreio do aluno, ajudar, não é para punir, né? O policial, ele não pode ser visto dentro do estabelecimento escolar como uma punição, mas sim para participar do dia dele, cuidar do nosso aluno, para que ele não venda droga dentro da escola, para que ele não tome outro caminho. Porque tem muitos problemas ainda enfrentados dentro das escolas, problemas sociais, problemas até de segurança pública, que o professor acaba tendo que se envolver ali, e isso afeta o emocional do professor? Tem muito, né? Você sabe que com a pandemia, uhum, né, houve uma mudança de comportamento dos nossos alunos, uhum, né? E nos pais também, a gente percebe isso. Uhum. Então, os professores, eles estão sofrendo muito sobre isso. Para você ver, o número de autista duplicou nas escolas. Então, o autista,
ele tem que ser medicado, acompanhado, né? Fazer todo aquele trabalho, porque ele tem que ser inserido, né? Nós temos que trabalhar isso dentro da escola. E antigamente isso não existia, né? Todo mundo era tratado como igual. Então, hoje não. Hoje a gente vê essas síndromes, essas diferenças, e nós queremos que os nossos alunos aprendam de qualquer maneira. Então, a gente trabalha nosso professor para todas essas diferenças que há hoje dentro da sala de aula, né? E aí, quando esse aluno não é medicado, ele tem crises, né? Infelizmente. Nós temos famílias que não medicam seus alunos, infelizmente, né? E isso ocorre. Porque tem a questão da inclusão social que você precisa fazer, né? Isso não existe mais aquela sala especial como existia antigamente, as salas especiais. Hoje os alunos têm que ter esse convívio com todos lá, essa inclusão realmente. Só que é complicado também, porque às vezes nem os professores estão preparados, receberam o treinamento necessário para toda essa inclusão, né? É, a gente tem feito essas formações, né? Para que o professor esteja preparado para conviver com isso e para integrar esse nosso aluno. Ele precisa ser integrado. Ele precisa sair da escola e se manter sozinho, né? Nós já temos casos que aluno já saiu, já conseguiu tirar sua carta, já está no ramo de emprego, né? As empresas estão preparando para isso também. Então, a escola tem que estar. Mas e hoje nas salas? Porque fala que para esse nesse caso, assim, precisa ter pelo menos mais um professor, dois professores dentro da sala de aula. Hoje as escolas têm esses dois professores para dar conta dessa demanda? O aluno leva um laudo, né? E a nossa equipe avalia este laudo. Se ele precisa de acompanhante, se ele não precisa. Olha, hoje na rede, a gente tem na média de 210 a 220 alunos. Especiais? É isso, né? Incluindo todas as síndromes. Aí você pensa, se a gente colocar uma aluna a mais, não tem sala de aula, né? Não tem, aí a gente vai excluir ele. Porque teria, então, que fazer sala separada para esses alunos. E isso não é o objetivo, né? Mas tem os profissionais, tem dois professores na sala? Tem, existe. Várias escolas, tem a sala de recurso, que ele vai em período contrário. É, o Estado dá todo esse amparado para esse professor. Uhum. E em termos de materiais, muito se falou aí da lousa modificar para você não usar mais o giz, né? Isso tem ocorrido? Tem tido isso, essa evolução, ou ainda não chegou aqui no estado, professor? Não, todas as nossas escolas já têm a lousa, né? Que não se usa mais giz. Não, isso nós tiramos mais, porque vários professores estavam sendo afastados por alergia, né? Ele tinha alergia do giz e afastava da sala de aula. Não, hoje não. Não usa mais? Não usa mais. Tá tudo mais moderno. Tudo mais moderno. Que maravilha. Até nessa questão salarial, professora, a gente se recorda que no passado tinha muita greve, né? Os professores faziam muita greve, iam para as ruas da cidade, enfim, no estado todo. Hoje a gente não tem visto isso. Isso se dá por conta dessa valorização profissional? Sim. Do cumprimento? Olha, eu era professora municipal, né? E eu quero elevar aqui o nome da pessoa, do professor Elson Lote Rico. Esse professor, ele foi presidente do sindicato aqui em Três Lagoas. E ele queria muito, muito que os professores municipal tivessem o seu estatuto, né? E me convidou, e 14 professores na época, eu não sei se você morava aqui em Três Lagoas, mas várias pessoas vão se lembrar disso, né? E por a gente ter ido, né, e requerido isso, que nós iríamos lutar por esse piso, nós fomos mandados embora do trabalho. Tá? Nós nem chegamos a essa luta, né? Esses 14 professores, na época foram 17 professores que foram mandados embora. Mas a mim chamaram para mim retornar. Não assinaram minha carteira. Mas 14 professores foram mandados embora do município. Alguns passaram fome, né? Foi uma luta, assim, muito grande, uhum, nessa questão, né? E a gente vê aí que foram as etapas, né? Que foram. E essa luta, realmente é uma luta que tem que continuar. Ela não pode parar, né? Aquilo que eu disse para você. Nós estamos com um piso ótimo? Estamos. Um piso muito bom, né? Um dos melhores do país, né?
Mas a luta não para. Né? Nós temos que se valorizar cada vez mais. E aqui a gente há de fazer um reconhecimento também para o Sinted, né? O Sindicato dos Trabalhadores em Educação, a FETEMES também, a Federação dos Trabalhadores de Mato Grosso do Sul, porque são entidades sindicais e que lutaram e que luta. Muito para essas conquistas, sim, né, professora? Sim, claro. Nós temos à frente a professora Maria Diogo, que realmente é uma pessoa que sempre está aí nessa luta, né? A gente faz uma parceria. Né? Aqui em Três Lagoas, quando acontece alguma coisa, a gente senta, conversa. Então, isso tem que haver, né? Tem que acontecer. Isso é importante, né, professora? Bom, eu quero deixar registrado aqui também, a Zeli Souza, ela diz, bom dia, Ana. Tô tentando me lembrar, mas não consegui. Eu estudei em Campo Grande, Ana, mas não me lembro do nome do meu professor. A Noemi Medeiros diz, em nome da professora Marisete Bazé, uma grande profissional, parabenizo todos os professores. Enfim, quem não se recorda, né, da família Bazé, quem nunca estudou com a Bazé, a gente recebeu aqui vários recados. Minha primeira professora foi a Bazé. A professora Bazé foi diretora da escola Dom Aquino Correia, professora. Enfim, a Terezinha Bazé, irmã da Bazé, também está aí. É uma família de educadores. Como que é, professora, para vocês? Como que vocês veem a educação? Olha, a educação, ela é tudo, né? Tudo. Porque você transforma as vidas. E realmente precisa gostar, precisa querer. Por exemplo, eu estava ontem, justamente jantei com Terezinha ontem e a gente estava falando sobre isso, né? Que meu pai, ele dizia assim, minhas filhas vão estudar até a quarta série, né? Que era antigamente isso. Porque para os homens eu tenho que dar estudo para eles, porque eles vão ser chefe de família. E as outras minhas irmãs mais velhas estudaram depois. Tudo começou pela Terezinha, que disse, mana, nós não vamos parar. Nós vamos continuar e você vai comigo. E depois a gente foi incentivando as outras, nossas irmãs, que já tinham casados, a voltar para a escola, a estudar e se formar. Então, foi assim a nossa família, né? Como outras também, que naquela época só faziam magistério filhos de profissionais de alto nível, né? Porque não trabalhavam, magistério só funcionava no período diurno, né? Mas nós mudamos a rotina, trabalhávamos à noite para à tarde fazer o magistério, eu e Terezinha. E aí, então, a gente foi transformando a cabeça das nossas irmãs, né? Para que a educação é tudo, a educação pode te dar tudo que você quiser, né? Mas o mais gratificante, Ana, é você ver um aluno que ele estava se perdendo, estava virando bandido e hoje ele é um empresário, né? Eu tenho aluno que é desembargador lá em Corumbá, eu tenho aluno que é médico no Rio de Janeiro. Então, quer dizer, isso pra gente nada paga. É gratificante. É gratidão. Transformar vidas, né? Transformar vidas. Então, é isso. E esqueci de falar também, né, das formações continuadas que o professor tem que fazer, né? Que ele faz, porque tudo é uma mudança, né? Você vê que esse ano nós tivemos um novo ensino médio, né? Eu tive que ir fazer uma formação em Campo Grande, para poder formar o diretor e o diretor formar o professor. Então, a vida do profissional é sempre uma transformação. Ele tem que estar atualizado, porque hoje o professor, ele não é detentor da aprendizado. Uhum. Ele é um mediador, né? Ele media isso. E nós temos alunos com altas habilidades, né? E se testar, ele sabe tanto quanto o professor. É verdade. Então, e a gente quer que nosso aluno tenha essa autonomia, né? Dessa aprendizagem. Hoje tem muitas pessoas ainda querendo ser professora ou diminuiu muito a professora? Aqui no Mato Grosso do Sul, não. Já te falei para você que nós recebemos professores do Maranhão, Bahia, né? Para assumir esse outro concurso. Mas eu vi uma pesquisa nacional, né, que é muito baixa a vontade de ser professor, né, por várias questões. O que os mais citaram foi o salário do professor, né? Então ainda isso não é um atrativo,
Né? O que conta é que eu te falei, é a vontade, é o sonho, é a vontade de transformar vidas, né? Isso é que conta muito para ser professor. Senão, só a vontade para muitos não é o suficiente. Se não tiver uma recompensa salarial que vale a pena para você estar o dia inteiro ali ensinando, aprendendo, não é fácil não, né? É, não é. E o próprio professor, ele não incentiva seus filhos a ser professor. Que sabe que, né? Não é fácil não, né? Isso. Não é não. É uma tarefa difícil. Tem que ser muito bem valorizado para valer a pena, né? Verdade. Professor, olha, em teu nome a gente quer agradecer e parabenizar todos os professores. Amanhã, 15 de outubro, é o dia do professor. Em nome da família Brazé, uma família de educadores, né? Então a gente parabeniza a todos e deixa os microfones abertos para essas considerações finais. Ah, eu sou fã número um do professor. Eu faço de tudo que você pensar para cuidar desse professor, sabe? Para dar a ele o melhor, né? À frente da coordenadoria, eu sempre vejo com esses olhos de cuidar desse professor, né? Porque não é fácil. Então, eu queria deixar aqui o meu abraço para ele e dizer aqui em nome da professora Cecília que a gente trabalha muito para dar o melhor, né? Sempre. Tá certo, obrigada. Viu, professora? Eu quero deixar aqui registrado também o recadinho da Genisa Barbosa. Ela diz, Ana, a professora Marisete deu aula para mim na pré-escola, na escola Eufrosina. Tá registrado aqui a Noemi Madeiros dizendo, um abraço. Dizendo, olha, fiz magistério, que saudades também, né? Muita gente aí se recordando do seu primeiro professor, enfim, da época que também estudou. A Gerlinda também na audiência, a Patrícia, enfim, o Sidney também. Ele diz, bom dia, eu me lembro da primeira professora, a Romilda. Ela gostava de fumar, ela gostava de régua de madeira, na verdade, mas me deu saudade, né? Dona Adélia, no primário, era muito calma e ensinava muito bem. Pessoal se lembrando aí dos seus professores, né? O Manuel Nery, daqui a pouco eu vou ouvir seu recadinho, tá? A Maria, a minha primeira professora foi a Inês, mas a minha inspiração foi a professora Maria José Rocha de Souza, na escola Dom Aquino Correia, maravilhosa. É a Eulália que mandou esse recadinho pra gente. Gente, a todos vocês, brigadão, viu, pela participação e mais uma vez, parabéns, então, a todos os professores, né? Amanhã é o dia do professor, 15 de outubro. 7h52, vamos no intervalinho e a gente já volta com o Albert Silva, direto da Casa do Trabalhador, trazendo as vagas de emprego para hoje. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. 45 anos de Mato Grosso. Do Sul. Do agro, da indústria, da tecnologia, da celulose, do Pantanal, das oportunidades. 45 anos de Mato Grosso do Sul. Apoio Paper Excellence, líder global sustentável no setor de papel e celulose. Iniciativa Grupo RCN, orgulhosamente Sul Mato Grossense. Juntos, a gente faz a diferença. Já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. O tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVC HD, a TV de Três Lagoas. Há 25 anos com você.
Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Promoção Pix verde e amarelo. Verde dinheirinho, amarelo canarinho. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. Agora 7:56 e eu quero falar para você de uma empresa que está há 23 anos realizando sonhos aqui em Três Lagoas, sempre trazendo as melhores soluções e levando qualidade para você. Estou falando da Vidrobox, que tem beleza e estilo para sua construção, atendimento personalizado, produtos inteligentes, exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. A Vidrobox fica na João Carrato 1040. O telefone é o 3521-4042. Vidrobox é para quem leva qualidade a sério. Ana? 7:57, vamos com o Albert Silva, gente. Vamos saber agora das oportunidades de emprego para esta sexta-feira. Albert, a gente vai encerrando a semana. E como que a gente encerra aí em termos de vagas na Casa do Trabalhador? Oi, Ana. Bom dia mais uma vez. São 91 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho, viu? Bom, hoje a gente vai fazer um negócio diferente aqui. Bom, o Edson Carlos, o nosso cinegrafista, está aqui filmando aqui o pessoal aqui, ó. E essas pessoas aqui estão aguardando, né, uma oportunidade no mercado de trabalho. Por quê? Porque elas já vão ser entrevistadas. Eu estou aqui com o Oliver, e o Oliver é representante de uma empresa, né, Oliver? Que está dando oportunidade para essas pessoas, né? Bom dia. Bom dia, tudo bom? Estamos aí, vamos fazer uma entrevista pessoal aí, os profissionais na área da construção civil e na área técnica também, qualificados que estão desempregado, buscando uma nova oportunidade. A gente vai iniciar uma nova obra aqui em Três Lagoas e vamos dar essa oportunidade para o pessoal local. E são quantas oportunidades, Oliver? Ó, no geral, a gente está buscando umas 25 pessoas, tanto vagas técnicas e vagas profissionais e auxiliares. Esses futuros profissionais aqui que provavelmente vão ser contratados vão passar agora por uma entrevista, por uma triagem, né? Isso, positivo. A gente sempre faz as entrevistas para saber como que é o candidato, a vontade dele trabalhar, né? Que é o principal. A gente busca pessoas que tenham garra, comprometimento e foco. Que legal, então. Ó, você viu, oportunidade tem, são várias oportunidades, inclusive, ó, são 91 oportunidades aqui na Casa do Trabalhador, como ajudante de carga e descarga, que são 8, ajudante de carvoaria são 10, ajudante de obra 5, motorista carreteiro 10, operador de grua 6, operador de tratores diversos 3, técnico de controle de meio ambiente, técnico de planejamento de obras, torneiro mecânico e muito mais. Vou aproveitar aqui a situação, conversar aqui com um dos candidatos que está por aqui, né? Como que é o nome do senhor? Zé Newton. Zé Newton, faz quanto tempo que o senhor está à espera de uma oportunidade? Desde 2019, foi a última empresa que eu trabalhei, não consegui mais vaga. Quer dizer, eu consegui vaga, né? 3 empregos, mas eu estava com uma irmã doente, estava de câncer, aí eu não pude deixá-la. E agora fica na expectativa de sair daqui empregado, né? Com certeza. Que legal, Ana. Então, oportunidade tem, meu. É só vir aqui na Casa do Trabalhador. Lembrando que a Funtrab disponibiliza para os trabalhadores aqui de Três Lagoas o agendamento, né? O atendimento por meio do aplicativo MS Contrata Mais para Trabalhadores, viu? Então, com esse recurso, o trabalhador ele não precisa ficar acordando cedo para ficar na fila, né?
E é só retirar a senha de atendimento e você vai ser atendido com hora marcada, viu? A Fontrab disponibiliza esse aplicativo MS Contrata Mais para trabalhadores. Ou você pode tirar suas dúvidas pessoalmente aqui na Rua Monero Tomé, número 86, no centro. Ana, bom final de semana para você, para o Antônio e Luiz. Obrigado pelo carinho. Na segunda-feira a gente está de volta. Tá certo, Albert. Muito obrigada para você também, né? A gente encerrando o RCN Notícias com chave de ouro, né? Trazendo oportunidades de emprego para quem está desempregado, para quem está à procura, né, de uma outra profissão. Tá aí, ó, a Casa do Trabalhador com várias oportunidades, inclusive para pedreiro. 8 horas em ponto. Já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta sexta-feira. Agradecendo a todos pela audiência. Muito obrigada pela tua participação. Para você que esteve conosco até agora. Agora a gente volta na segunda, a partir das 6h30, em mais uma edição do RCN Notícias. E eu desejo para você uma ótima sexta-feira, um excelente fim de semana e até segunda. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.